Meu Deus, eu tô fome. Tá. Aqui, mamãe. Tá. Um de cada vez. Aí. Aqui, eu quero mamar também. Vai furar o pacotinho. É isso. Aí. Aí, mama. Isso. Devagarzinho, senão engasga. Devagarzinho pra não engasgar, meu amor. Isso. Aí. Ai, que mamar gostoso. Parece o peito da minha mamãe. Quentinho. Ai, que mamar gostoso. Que delícia. Esquentar o leite. É, tem que pôr quentinho. Ó, tem um preguiçoso aqui. Vamos acordar, preguiçoso? Vamos acordar aqui, ó. Peraí. Aqui. Vamos lá, ó. Não, devagar, hein? Cuidar da unha. Cuidar da unha. Tá, vamos? É isso. Vamos, tem que ir devagarzinho. Tem uns que já mamou e tá desesperado querendo de novo. Ó. Olha lá. É isso, mano. Aí. Um pouquinho de cada. Vamos lá? Aí. Pega. É isso. Aí. Ai, gostoso. Ai, que mamar gostoso. Olha como ele mama gostoso. Mais um pouquinho. Aí. Aqui, vamos ver. Esse é o esfomeado, o mais guloso da turma. Vem. Aí. Esse já quer morder tudo. Deixar ele fio os dentes. Guloso. Tá. Quer? Aí. Aí, pegou. Que gostoso. Só que vai furar o pacotinho. E esse aqui? Esse é o mais sempre, é o mais preguiçoso da turma, né? Tem preguiça até de mamar. Aí, ai. Ai, que gostoso. Ai, que gostoso. Como mama. Vou estar tá mordendo meu dedo ali. O quê? Mais um pouco, mamãe? Devagar, hein? Você é violento. É isso. Aí, aprende a mamar certinho. Isso, assim que mama.
Mais? Hein? Seus infos e someadinho, tá? Mais um pouquinho aqui. Você. Você quer? Você quer mais um pouco? Hein, muitinho de fome? Quê? Ou tá com a barriga cheia? Você que já começou a brincar, já. Já não tá com mais fome. Hein? Já não tá com mais fome, né?